uma coisa muito ruim pra falar. O vídeo não salvou. O vídeo ele não salvou. Eu acho que é o quinto vídeo. Esse aqui seria o sexto, só que agora é o quinto. Isso aí é um pouco ruim. Não preciso organizar meus itens. Preciso organizar meus itens. Bota. Nossa, tem um pack de trigo, velho. Nossa, velho. Peraí. Bota essas maçãs aqui. Essa aqui, deixa aqui. Esse mapa, deixa aqui. Lã preta, deixa aqui. Essa cama, deixa aqui. Deixa aqui, deixa aqui. Deixa aqui. Deixa aqui. Aqui. Eu vou fazer uma plantação, mesmo que essa vez já tenha. Pode. Deixa eu fazer uma fogueira aqui. Fazer uma fogueira básica. Só para esquentar as carnes. Não, vou pegar da madeira mesmo, da árvore. Vamos aqui, vamos aqui, vamos aqui, vamos aqui, vamos aqui. Eu só quero esse tanto aqui. Não, eu vou fazer uma escadinha assim, uma mineraçãozinha assim, uma escadinha assim. Nossa, a minha casa, velho. Olha a situação da minha casa, velho. Tudo. Ele vai ficar lá em cima agora. Ele não alcança lá não. Deixa lá agora. Vou fazer uma fogueira aqui. Uma fogueira. Só que eu deixei um stick aqui, né? Vou precisar dessa madeira aqui. Precisar de stick e carvão. Um carvão aqui. Peguei 2 sem querer. Aí, fazer uma fogueira básica. Vou deixar o que aqui? Não, vou fazer um arco. Mas, não preciso de um arco agora. Vou fazer uma enxada aqui. Uma enxada. E pronto. Enxada na mão. Não tem nenhum rio aqui perto. Tem um rio aqui. Nossa, olha o que eu queria. Mentira, velho. Começou a chover. Não, velho. Vou deixar. Nossa, velho. Vou ter que ficar aqui de novo, dentro de casa, velho. Não é pra comer agora, não. Deixa eu ver. Nossa, velho. Olha a neblina, velho. Ah, tem uma arca aqui.
A enxada. Poucos itens. A única coisa que eu vou querer é esse ensino aqui. Quero testar uma coisa. Ó, já que, né? O que eu faço, velho? Vou colocar um sino bem aqui, ó. Não funciona. Não funciona. Não funciona, velho. Não. Aí. Ó. Agora funciona. Agora funciona, né? Pronto. Deixa eu baixar o volume do jogo. E vou abrir um negócio pra cá. Enterramento. Cadê a madeira? As pedras. Vou fazer uma chaminé aqui. Oh, faltou uma madeira, velho. Faltou uma pedra. Aqui. Pronto. Tomara que... Oxe, não tá indo. Aí. Não tá pegando. Será que é mais? Oh. Só pegou aqui. Toma aqui. Quebra, por favor. Por favor, drop. Dropou? Não dropou. Que merda. Vou ter que fazer outra. Por que aqui na terra não pega, velho? Cadê? Vamos ter que pegar outro. Aqui. O que eu tô fazendo é... Ah, tá certo. Tá certo. Eu botei errado, velho. Tem que fazer um machado. Não tem uma... Posso fazer o machado de ferro? Não quero. Não tem pedra aqui. Tem pedra aqui, mas tem madeira. Tomara que dó. Vamos ter que aqui por aqui. Só vamos... Não vai dropar. Sabia? Ela não dropa, velho. Agora eu tô sem madeira. Dormir aqui. E pegar a madeira e fazer uma lareira.
velho. Olha que merda. Pronto. Fazer outra fogueira. A gente vai ter que encerrar o vídeo. Porque eu fiz uma burrada. Aí eu vou ter que fazer stick. O garfão vegetal, velho. Que merda aqui, velho. Tava fazendo craft tão rápido. E ai. E bom, galera, se gostou do vídeo, se inscreve no canal, deixa o like e fui.